O vice-prefeito de Farroupilha enumera as principais obras da administração municipal que estão em andamento. Jonas Tomazini cita o novo acesso aos bairros São Francisco e São José, a quadra poliesportiva no bairro América, a pista de caminhada para Caravaggio, a pavimentação asfáltica da Estrada dos Romeiros de Caravaggio, a pavimentação da Avenida das Indústrias, o Pavilhão do Agricultor e outras obras. O vice-prefeito explicou que há alguns meses as licitações promovidas pela Prefeitura de Farroupilha estavam dando desertas, prejudicando assim o cronograma estabelecido para algumas obras. Jonas Tomazini justifica de que no ano passado o momento econômico impactou na execução de algumas obras. Sim, Ledo, nós tivemos então um período de maior dificuldade, onde as empresas em função da inflação não participavam tanto das licitações, tinham receio de conseguir cumprir determinado contrato com o valor que estava fixado na licitação. Agora essa situação está um pouco melhor. Então nós temos realmente algumas obras em andamento. Posso citar a melhoria nos acessos dos bairros São José e São Francisco. É uma parte que foi municipalizada graças a essa municipalização. Da VRS 813, né? Da VRS 813, o município consegue fazer, na sua faixa de domínio, consegue fazer obra. Se fosse depender do Estado, provavelmente essa obra nunca aconteceria. Nós assim teremos uma entrada mais segura para o bairro São Francisco e para o bairro São José também. Já estamos na fase de colocação da base, para depois receber a pavimentação asfáltica assim que o tempo e a temperatura permitirem que se faça. Nós temos uma quadra poliesportiva no bairro América, que teve o início das fundações e que agora vai ter alguma detonação para que nós possamos dar sequência. Nós tivemos recentemente uma etapa de inauguração, a oitava etapa da pista de caminhada que vai para Caravaggio. Agora nós estamos trabalhando na nona etapa e já temos projeto para a décima. Nós temos a pavimentação asfáltica da linha Palmeiro, que é em torno de 4 quilômetros, que é um trecho que vai ligar, Leandro, já a rodovia, acho que Estrada dos Romeiros, que Caxias chama, isso, né? Isso. Que o peregrino que vem de Caxias, o Romeiro, usa essa estrada. Ele tem a parte de Caxias pavimentada. Nós já tínhamos feito em um governo da nossa gestão anterior a parte ali da descida da Busa, né? E faltava... Ou da Busa até o Santuário, né? Isso. E agora nos faltam, então, faltavam esses 4 quilômetros ali do São José da Linha Palmeiro até a ligação com o município de Caxias do Sul. Também aqui, Leandro, nós tivemos duas curvas que tiveram que ter uma detonação grande de pedras para fazer o alargamento. Isso atrasou um pouco o processo, mas também estamos na fase de colocação da base e esperamos nos próximos 20, 25 dias, se assim o tempo permitir, também concluir esse asfaltamento. No bairro industrial a gente teve a primeira etapa da Avenida das Indústrias e agora já tivemos então a homologação da licitação para a segunda etapa. Nós temos em andamento aqui no centro, Leandro, o Food Park, né, que foi encontrado ali uma pequena invasão, pequenas invasões do terreno público, então a gente está conversando com os proprietários para que eles possam recuar, tem que desfazer alguma pequena construção para que o município possa iniciar o projeto a todo vapor. E temos também o Pavilhão do Agricultor, que a primeira etapa também parece... Serão três etapas no Pavilhão do Agricultor, né? A primeira etapa está em andamento e a segunda etapa deve ter ordem de início nas próximas semanas também, para já começarmos essa outra parte. E temos também, Leandro, os projetos que estão já em licitação, no forno para saírem, que é uma reivindicação bastante grande da comunidade, principalmente a nossa Avenida Pedro Grendene. Nós também dividimos ela em três etapas. A primeira, que é a mais avançada, já teve então licitação, já tem uma empresa que está em vias de homologação. A segunda etapa, a gente deve ter até o fim do mês que vem o projeto para a realização da mesma, e o projeto para a realização da terceira etapa deve ser até a metade do mês de setembro. Claro, agora a gente vai ter um espaçamento aí de 30, 40,
60, 90 dias entre as etapas, mas na etapa da execução, basicamente, elas vão funcionar meio que ao mesmo tempo, né? Não vai precisar... Quase que concomitantes. Isso, não vai precisar terminar uma para iniciar a outra. Mas nós já queremos iniciar. Agora aqui, Leandro, vem... Primeira etapa, a Pedro Guilherme foi dividida em três trechos, é isso? Três trechos. Tá. A primeira etapa é o miolo, na verdade, que a gente vai fazer. Ela fica do Clube 1º de Maio até, se eu não me engano, o condomínio Vila Lesiana. Certo. Né, nesse trecho do meio. Uhum. Depois a segunda etapa, que vem logo em seguida, do Clube até a Grendene. Uhum. E nós teremos a terceira etapa, essa parte que junta com a Júlio, porque ali nós vamos ter uma intervenção um pouco maior de alargamento também, para que possa facilitar quem está na Júlio de Castilhos acessar a Pedro Grendene. Então essa parte, como tem uma intervenção um pouquinho maior, ela vai ser a última a ter o projeto finalizado. Sim. Mas aqui, Leandro, na execução, eu quero fazer um comentário. A Pedro Grendene vai ser uma obra diferente do que foi feita nos últimos anos. Porque, vamos colocar como exemplo, a rua Papa João 23 faz o quê? Três anos e pouquinho que ela foi pavimentada. Ela foi pavimentada em uma semana. Um asfalto que foi jogado em cima do paralelepípedo. Hoje a gente percebe a qualidade daquela obra, a gente percebe buracos em toda a sua extensão, e não é isso que nós queremos fazer com uma das principais entradas do nosso município. Então a licitação prevê, Leandro, a retirada da camada asfáltica, a retirada dos paralelepípedos, que serão utilizados depois em outro ponto de pavimentação da cidade, em ruas que hoje são de estrada de chão, são de chão batido, vai ser colocado isso, vai ser feita uma base nova e uma camada de asfalto toda nova também. Quer dizer, é um asfalto novo por completo. Por completo. Além disso, nós teremos a troca da tubulação... A questão do saneamento. ...que está Pedro Grendene. Isso, porque, Leandro, o que tem ali embaixo não está adequado com o momento atual. Não adianta fazer bonito em cima, depois tem que arrebentar logo embaixo, né? Por causa do bar... O custo vai ser maior, certamente, para se fazer dessa forma. O tempo de execução também vai ser maior, mas nós entendemos que ficará uma obra à altura do que merece essa importante entrada do nosso município. Então ali, Leandro, o paralelepípedo, ele, por mais que a gente possa parecer, né, quem é leigo, ele é uma base tranquila para o asfalto. Ele não é, porque ele se movimenta. E quando ele se movimenta, ele acaba impactando na qualidade do asfalto. Sim. Por isso, nós vamos retirar e fazer uma base correta para o asfaltamento. A decisão do governo municipal de refazer todo o asfaltamento da Avenida Pedro Grendene foi tomada ainda no ano passado. TV Serra Comunidade, repórter Leandro Adamati.